A força de vontade faz com que o skatista sempre se sobressaia às adversidades encontradas no caminho. Existem aqueles dias que você está apenas afim de fazer aquela sessão descontraída com os amigos, e isso é o que vale. Yeah.
universo em desencanto, que são mensagens de um lugar superior. O seu sucesso aqui na Terra, até o tempo da matéria terminar. Viva a cultura racional. Viva a cultura transcendental. Não é história, não é doutrina, não é ciência aceita ou religião. É coisa limpa, é coisa pura, para o caminho da eterna salvação. Thank you.
Shit.